Fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza galerinha? Estou aqui com mais um vídeo de All Star Defense no canal. Galerinha, já estou level 304. Para quem assistiu o meu último vídeo de All Star Defense, eu estava com level 299. E eu peguei aqui com ajuda aqui, simplesmente com... no primeiro mundo, com fazendo fazendo prestígio, né? Prestígio, vocês fazendo prestígio vai conseguir os melhores personagens, vai conseguir riqueza, relíquia. E no caso, no último prestígio que eu trouxe, eu peguei aqui 40% de inicial range. Então é um orb super olho azul, então é um range muito top. Enquanto isso, eu vou conseguindo com esse evento 4 vezes mais de experiência, né? Consegue level muito rápido. Eu vou conseguindo fazendo prestígio de riqueza, de relíquia e também de poder, que no caso eu peguei o de Otaro. Sem mais enrolações, eu queria estar trazendo um vídeo muito top hoje para vocês de como farmar Stardust infinito antes do evento de Natal, né? E também antes do Star Pass zerar. Porque, gente, ó, como vocês sabem, este Star Pass aqui abriu, liberou mais 10 tier. Então, como tava no tier 10, como conseguir muito Stardust infinito, gente? A primeira dica, vocês sabem, é com código. Só tá funcionando, né, o código 69, só tá funcionando esse código. Então, a primeira dica para vocês conseguirem Stardust, muito Stardust, é com código. Usa o código, usa logo, porque senão na próxima atualização, no próximo evento, em qualquer coisa que acontecer, eles expiram os outros códigos. Então, só tá funcionando esse código. É o mais fácil, né, obviamente. A segunda dica que eu dou para vocês é o Star Pass, que é o passe estelar. Por que eu digo isso, gente? Ó, eu estou aqui num passe estelar Tier 75, beleza? Tier 75, só que eles liberam em 140 ou... quantas horas? Se eu subir aqui, em 140 horas. Então, em 140 horas, ele libera mais 10 tiers. Por exemplo, então eu já vou pegar mais 10 tiers. Vamos lá, 10, ó. Gemas. Então, vocês vão conseguir gemas. Vocês vão conseguir Stardust. Então, segunda dica. Aqui é muito fácil, gente. Por quê? Porque, ó, além de você fazer Infinite Mode ou fazer qualquer tipo Story Mode, Raids, vai ajudar vocês. Se vocês querem que eu traga um vídeo explicadinho de como pegar os melhores decks para fazer Raid, para fazer Infinite Mode, para fazer qualquer modo aí, ó, gente, vocês vão ganhar XP, vocês vão ganhar coins, vocês vão ganhar gemas, vocês vão ganhar ticket aqui para vocês conseguir seus XPs de XP de 6 estrelas, né? E vai conseguindo muitas coisas, ó. E é muito bom, gente. Ó, mais um de 6 estrelas. Eu tô com minha mochila, meu inventário cheio. Então vamos clicar aqui, ó. Ó. Então, gente, ó. Ó, pronto. Consegui aqui no Star Pass foi pro 40 e depois do 40, galerinha. Ó, consegui, deixa eu ver, 12, 14, não, 12, 24, 36, 48, 48 com mais 12, 60, 72, só 10 tiers. Por isso que eu digo, fazendo as missões diárias, fazendo as raids, fazendo story mode, fazendo aí essas missões aqui, porque isso aqui dá ajuda demais. Eu trouxe várias dicas de como farmar no Star Pass. Beleza, você fazendo isso tudo, com esse 4x10 evento, você consegue level alto, consegue dar prestígio, consegue os melhores personagens, consegue os personagens do Star Pass aqui, do banner especial. Eu tô com 2.289, gente. Então, é simples, é fácil você fazer, você conseguir. Ah, Max, mas só tem dois modos de conseguir Stardust infinito? Não, gente. Ó, já diz tudo, infinito, ó. Tem um modo que eu digo assim, se diga de passagem, tem um primeiro, tem um segundo, que é Star Pass, claro. Star Pass você consegue fazendo o quê? Fazendo Story, Infinite Mode, mas tem um terceiro modo, que é, gente, Tower Mode. Esse modo, pra mim, se você tiver tempo, é muito mais rápido, e tiver 3 vezes mais 3x, né? 3x aqui de velocidade. Por quê, gente? Você só precisa de um deck. Eu uso esse deck aqui pra farmar AFK. Eu uso o GS Autoclick. É o GS Autoclick e sempre eu gravo os controladores, tipo aqui, ó, tuc, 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 duas vezes mais. E para quem tem isso aí é muito fácil. Então, Toy Mode, você vai na flor 100, 200, o que você for. Quanto mais longe você ir, mais Stardust você vai ganhar. Então, é atualizado, gente. Tem muitos decks, por isso que eu digo, comenta aí nos comentários, hashtag deck, para me trazer vários decks para vocês fazerem. Toy Mode, Infinite Mode, para você ter noção, gente, eu faço qualquer deck que eu queira aqui, ó. Qualquer deck, Story Mode, Infinite Mode, Story Mode, Story Mode, Raid, Gauntlet e vai sucessivamente. Olha o tanto de personagem 7 estrelas, gente.
Olha o tanto, só 7 estrelas. Muita gente, ah, Marcos, faça um deck aí de um banner Z. Eu vou fazer. Então, eu faço para vocês. Ó, vamos clicar aqui. Vamos clicar aqui rapidão. Vamos clicar recente, aplicar. Ó o tanto de 6 estrelas que eu fiz só hoje, gente. Com, ó. Olha o tanto, galerinha. Olha só hoje, galera. Então, isso é espetacularmente muito bom. Porque pra galerinha que tá começando agora e quer Stardust, primeira dica. Códigos. Colocou os códigos, é a primeira. Segunda dica, Star Pass. Fazendo essas missões e conseguindo um evento 4 vezes. Como é que vai dar prestígio, Max? Eu trouxe no vídeo anterior de All Star. Então, no vídeo anterior de All Star, vai lá como é que dá prestígio. No primeiro mundo, claro. Você vai no primeiro mundo e é muito fácil de achar. Vamos aqui no sumo. Olha, muita gente quer de Max traga uns... Olha, esse personagem é muito bom. É o King of Izzet, que é o Julius. Então... traga um deck só de banner Z, só de banner de gemas, de diamantes. Porque muita gente diz que o... Aqui, ó. O dano de Tesk, ele às vezes... Ele enche, né? Enche, tipo... Enche não, que tipo... Acaba. E acaba mesmo. Então, eu tô com 13,985... 13 milhões... 13 milhões. Eu tô com muita coisa aí. 2.296. Aqui eu tô com 13.900... 9854. É isso aí. Aí, gente, tem outro modus aqui, o Daily Task. Aqui termina três missões. Você pode fazer qualquer story mode. Pode fazer do primeiro mundo, segundo, só para fazer a missão. Primeiro e segundo que você passa fácil. Tem aqui de 20, de quando chegar num 100, né? Num 100 facilmente, no Infinite Mode de 100. E tem também, como eu falei, e tem no modo Raids, tem no modo Star Pass, tem no modo código, tem no modo, como eu posso dizer, no modo adventura não. Vamos aí no Tower Mode, no modo Tower Mode, beleza? Então é simples, gente, é fácil fazer, vocês conseguirem Stardust Infinito. Falando nisso, falando Stardust Infinito, o inscrito falou pra mim, Marcos, vai na invocação especial, clica aqui em 10 vezes mais, porque muita gente quer esse personagem aqui, ó, Olorax. Sem falar nele, é um personagem muito bom. Vamos clicar aqui pra vocês terem noção, gente. Ele se fala por outro nome. Eu falo pelo nome que tá no jogo, ó. Esse aqui é muito bom. Falar nele, ó, o Mítico. Vamos alimentação. Selecionar XP, né? Já vamos colocar no máximo. Pronto. Ok. Ei, Lau. Confirmar, ok. Ó. Então já tem mais um personagem aqui. O Lau, né? Doutor Coração Místico. Vamos ver se acha mais um. Olha, esse aqui eu já tenho. Julia King of Izzet. Tenho certeza que eu já tenho. Ó, esse aqui é para me transformar. Vamos evoluir. Vamos clicar em aqui. Já vamos fazer mais um. Ó. Pronto. E esses personagens, gente, eu faço simplesmente... porque Ryugo, sincronizado, precisa de 5 desse. 5 de Ryugo. É complicadíssimo, gente, de fazer ele. Ó, tá vendo? Evoluir. Ó, 2 de 5, então eu preciso mais vários demônios desse aqui. E eu preciso do Ryugo sincronizado. Então, para conseguir ele 4 estrelas, aparece sempre no sumo. Cadê Y? Aqui não está. E aqui não está. Mas ele sempre aparece aqui. É fácil de fazer, galerinha. É só vocês fazer story mode. Aí fazendo muito story mode e extreme como eu faço, isso ajuda demais. Então no próximo vídeo eu vou estar explicando para vocês como ganhar mais Stardust Infinito. Porque assim, gente, vocês com o Stardust, vocês conseguem pegar os melhores personagens do Bonnie Z, que tem, nem que seja o personagem aqui que eu posso dizer. Vamos clicar aqui. Vamos dizer. Vamos mostrar pra vocês. Eita, já deu 9 horas? Sim. Ó. Tá vendo aqui o Gojo? Tá vendo aqui o Todo Poderoso? O Ryquiz, né? O Yamamoto, o Luffy. Aí vocês conseguindo pegar 5 estrelas, vocês vão transformando ele 6, 7 e aí vai sucessivamente, beleza? Então é isso, galera. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal para mais vídeo de All Star Tower Defense. Comente hashtag eu, hashtag ao, para me estar trazendo mais vídeo top para vocês. Se quiserem interagir também no canal, comenta nos comentários que eu vou estar respondendo vocês. Então é isso, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!